Queda este ano, a venda de combustíveis foi uma das que mais influenciaram nesse resultado. No Rio de Janeiro, o cabo aposentado da Polícia Militar, Ronald Pereira da Costa, foi morto numa tentativa de assalto em Irajá, na Zona Norte. São 60 policiais militares mortos no estado do Rio de Janeiro este ano. O Disque Denúncia oferece recompensa para quem tiver informações sobre os assassinos do policial. E para terminar, a Copa do Mundo está acabando e a gente conversou com brasileiros que foram para lá e viveram histórias curiosas e até bizarras na Rússia. Teve o Lúcio, que conheceu russos num bar, num restaurante, e descobriu que eles eram músicos, acabou sendo convidado para uma ópera. E o Samuel, que teve um momento celebridade, falou que tirava dezenas de fotos por dia e deu até autógrafo, Fátima, só por ser brasileiro. Uau, sucesso, hein? Será que ele já voltou? Não, permaneceu por lá mesmo depois da gente sair da Copa, mas ficando, né? Tá com a camisa do Brasil mesmo, mas dando fora. Obrigada, Cauê. Tchau, tchau. Bom dia pra você. Pois é, tô feliz de te ver, porque em breve você vai estar de volta com a nova novela das sete, né? É, o tempo não para, uma novela bem interessante. Eu vou ser congelada, né? Congelada e descongela em 2018. Dona Agostina, e ela é bem conservadora, daquela que vai defender os preceitos da cultura, do comportamento, da educação. Daquela época, ela foi congelada no século XIX. Sim. E acorda no século XX. Em 2018 eu vou estranhar tudo, da chacina do incrível, comigo, as mulheres se mostrando o braço, foi feito os desnudos. Ela é casada com o Edson Sambaio. Edson Mandão Sabino, que ele adora tecnologia, e a filha Marocas Juliana, que também vai. Eles são mais assim, futuristas, né? Então eles se adaptam melhor. Se adaptam melhor ao presente. Eu vou ter aquela dificuldade.
Mano. Um.